Bibi. Olha que tá esquisito, rapaziada. Será que tá me vendo, mano? Olha aí, vomitando. Credo, velho, que nojo, galera. Rapaziada, que cheiro. Que cheiro, mano. Meu Deus, rapaziada. Galera, tá perigoso. Nossa, rapaziada do céu, vocês não vão acreditar. O homem estranho, galera, aquele cara que virou lobisomem, escapuliu, velho. Ele escapou lá da minha casa, galera. E ele tá descendo aqui pra essa mata, rapaziada. Eu vou deixar um pedaço pra vocês da câmera lá de casa que filmou ele saindo, galera. Eu não tô acreditando. Rapaziada, só que como eu tô sozinho, mano, eu não posso chegar perto desse cara, galera. Meu Deus, galera, olha a unha dele, mano. Ah, velho, galera, se esse cara escapar e ficar aqui, é pior, mano. Aqui tem muito animal, velho, tem vaca. Mano do céu, o que eu vou fazer, velho? Eu vou jogar essa pedra aqui, rapaziada. Olha lá, joguei. Olha lá. Galera do céu, vocês viram? E a câmera filmou ele certinho saindo, mano. Olha ali. Mano, senhor, galera, vocês me desculpem, mano. Eu só vou filmar ele. Não vai ter como eu chamar. Não vai ter como eu falar nada, velho. Caramba, velho. Se ele me ver, mano, o jeito é eu correr, galera. Não vou filmar, rapaziada. Vocês têm que ver o que aconteceu, rapaziada, ali em casa, quando esse cara tava lá. Minha mãe não sabe que esse cara tá lá, rapaziada. Minha irmã descobriu, deu o maior rolo pra mim, mano. Olha lá. Credo, você viu, galera? Parece que ele tá vomitando. Meu Deus do céu. Galera, eu tenho a certeza. É esse cara, sim. Ele conseguiu pular um muro, rapaziada. Ele pulou o muro, entrou. Depois que eu fechei ele pra dentro de casa, ele saiu pelo portão. Esse cara não é bobo, rapaziada. Ele não é bobo. Ele sabe o que ele tá fazendo. Olha lá. Credo. Galera. Que ventania que tá, mano. Não tem só minha, só filmar ele, rapaziada. Eu não vou chamar ele, não. Aí ele vai descer. Meu Deus, galera. Deixa eu descer também, rapaziada. Eu tenho que pelo menos filmar ele pra vocês. Que cheiro de carniça tá aqui, velho. Olha ali, olha ali, olha ali. O que tá fazendo? O que é aquilo na mão dele? Olha lá, rapaziada. Nossa, mano, eu tô falando alto. O que é aquilo lá na mão dele, galera? Credo, que nojo, mano. Ah, não, mano. Ele podia soltar aquilo lá pra me filmar pra vocês. Aí você não vai acreditar. Eu tô sentindo um cheiro ruim. É aquilo. Olha lá, ele soltou. Rapaziada, credo, ele desceu aqui, ó. Pegou alguma... Nossa, mano, o cheiro tá vindo daqui, galera. Que cheiro ruim. Olha aqui, velho. Que é isso que ele tava comendo? Ah, não, mano. Olha aqui, rapaziada. Olha aqui, galera. Que cheiro que tá isso aqui. Quase que ele viu, mano. Lá. Meu Deus, galera. Olha lá, quase que ele me viu, mano. Olha lá, ele vai voltar pra pegar o negócio, velho. Meu Deus, mano, galera. Rapaziada, que cara mais louco. Olha lá, ele comendo. Olha lá. Velho do céu. Rapaziada, que bagulho louco é aquilo ali, velho. Mano, se ele descer lá pra baixo, rapaziada, já era, velho. Se ele descer, mano, eu tô perdido, velho. Aqui tem muito animal aqui, ó. E se a pessoa que cria vaca, os cavalos aqui, vê esse cara, rapaziada, vai ver o vídeo meu, vai descobrir que sou eu que tô assumindo os animais, mano. Eu não posso deixar ele pra lá. Pior que eu tô sozinho, velho. Quem que eu chamo pra me ajudar, mano? Ah, velho do céu. Eu tô perdido, rapaziada. Lá na frente, lá, ó. Se ele entrar lá pra frente no meio daquele mato, eu não pego ele mais, mano. Meu Deus, galera.
Rapaziada, eu não sei o que eu vou fazer, mano. Não vai adiantar, rapaziada, eu ficar indo atrás dele. Não vai adiantar. Porque eu não vou conseguir pegar ele, ainda vai ser perigoso pra mim. Ah, Deus, mano. Deixa eu esconder aqui. Quase que ele me viu, mano. Olha ali, ali. Olha que tá esquisito, rapaziada. Olha lá. Será que ele tá me vendo, mano? Olha aí, vomitando. Credo, velho, que nojo, galera. Rapaziada, que cheiro. Que cheiro, mano. Meu Deus, rapaziada. Galera, tá perigoso eu ficar aqui, mano. Não vai ter como eu ficar aqui. Eu vou ter que ir embora, rapaziada. Galera, sinto muito. Esse vídeo não vai ter como eu filmar mais. Porque se ele ficar indo pra lá, pro meio dessa mata, rapaziada, eu vou ficar sozinho. E é perigoso, mano. Olha lá, ele pegou o bagulho de novo, o osso. Credo. Que nojeira, galera. Olha lá pra você ver ele comendo um negócio, rapaziada. Galera, não tem como, velho. Não existe, mano. Será que eu consigo aproximar a imagem aqui? Olha na mão dele. Eu vou dar um zoom pra vocês verem. Viu, rapaziada? Que negócio feio, velho. Galera, eles não vão ficar aqui, não, rapaziada. Eu vou sair daqui, que vai ser pior, mano. Rapaziada, quando eu chegar lá em casa, eu vou ver se eu chamar alguém pra me ajudar.